Eu, hein? Porra, não acaba. Alguém me dá uma moto. Biblioteca. Caricatura, pintura, teoria da música, produção de filme, linguagem, literatura em geral, literatura estadunidense. E aqui, mais biblioteca. Onde é que vai isso? É pra ficar tonto mesmo. Acabou? Aqui acaba? Ok, então. Vocês podiam dar um skate pra gente andar aqui dentro, né? Já fui nessa outra lá então? Peraí, tem mais? Já foi nessa aqui, ó. Já não. Vamos nela. Aqui, vamos nela agora. À direita aí, ó. Caramba, ainda tem biblioteca. Aí. Tem um corredor aí. Então, esse corredor pra cá? É. Isso aqui é meio Willy Wonka, né? Museu, jornalismo, filosofia, ocultismo, psicanálise, história geral da igreja, tem tudo aqui. Não dá pra ficar narrando, afinal de contas, isso aqui é uma biblioteca. Entra aqui. Empurre. Vamos sair empurrando.
O interessante é que tem esses funcionários de preto que andam pra lá e pra cá. Bom dia. O negócio é louco. Chega. Tô de saco cheio dessa Matrix, eu tô sem tempo. Essa chave no bolso fazendo esse barulho danado. Hora de ir embora.